Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, de novo, sim, de novo, nós estamos aqui no quadro Pergunte ao Mês. Bom, hoje nós estamos aqui para mais algumas perguntinhas. Então, vamos começar! Pergunta 1. Quais pets a Wolf já tem? Sim, ela já tem um místico, o dragão rosa. Ele já tem um nome. Homem. Apresentamos a vocês, eis agora, ora um minuto antes, o, na verdade, a Pink Dragon. Go. No caso, na tradução, seria dragão rosa. Então, bora pra 2. Qual? A Wolf já conseguiu uma skin lendária? Se já, qual foi? Ela conseguiu. E a amarela, pois as outras cinzas estão muito complicadas. Ela está ainda guardando dinheiro, pois ela ainda não tem o suficiente para comprar. Agora, vamos para 3. 3. Qual é a coisa que a Wolf mais gostou na nova atualização? Bom, claramente o pulo do lince, pois agora virou conhecido como... Bom, agora não é mais o pulo do gato, agora é o pulo do lince. É o pulo do lince, sim. Não é mais o pulo do gato, é o pulo do lince. Claro, tu, sim. E essa é a resposta. Desculpa, tu, sim. Ai, meu Deus. O que tinha naquele jantar, hein? 4. Quais animais a Wolf já tem, hein? E conseguiu comprar agora? Bom, ela já conseguiu o urso. Batam palmas para ela. Ela está muito feliz por ter conseguido o urso, o guepardo e o cavalo. Falta apenas o crocodilo. 5. Que nível a Wolf já tá? 75. Tá aparecendo aí no cantinho da tela. 6. Qual é? Mais místicas? Bom, ela tem. Ela conseguiu a mística, a do pet. Ela conseguiu o dragão místico. Sim, ela está guardando dinheiro para comprar os outros 4. Já que eles são de dinheiro, ao invés dos outros. Das outras místicas, o pet místico. Quando você consegue um no baú, você consegue eles com seu dinheiro. Sim, din-din. Tem que juntar din-din depois que ganha o pet místico. 7. Qual é o pet está da Wolf? Antes era o pet hipopótamo, o Best. Agora virou o dragão rosa. Não a julguem. Aquele bicho é tão lindo que dá a vontade de subir em cima e meio voar nos céus.
Não a julguem. 8. Qual é o jo? Ogo que é o que mais gostou. Ou de fazer jogos diferentes. Entre no canal. Among Us e The Wolf. Ela adora jogar esses dois jogos, juntamente com Wildcraft. 9. Por quê? E a Wolf não sabe jogar a todos os jogos do mundo. Porque ela tem preguiça de baixar os jogos com gráficos horríveis. E também ela prefere o Wildcraft, então tá de boa. É mentira dele. 10. Ela já tem mística? Se tem, qual é? A preta da raposa. Pois ela tentou ou abrir seus 31 baús, mas não ganhou a branca. Ela está muito chateada, pois ela queria e ter a sorte de ganhar pelo menos uma mística hoje. No dia que saiu o vídeo, a família mística foi no mesmo dia que ela ganhou a mística da raposa. E no mesmo dia que ela ganhou o pet novo. Ela ganhou depois. Hoje que terminou de gravar. E de editar. Até porque depois que ela termina de editar e gravar, ela vai direto pro Wildcraft. Sim, ela vai direto pro Wildcraft. Não a julguem. Wildcraft é muito bom. É o melhor jogo do mundo. 11. Qual é a den que ela mais odeia? Eia, que devia deletar. Eu não sei, mas eu escuto ela falar que é alguma coisa. Hoje tem que usar o CPF. Eu não sei qual. Ao negócio no Wildcraft tem que gastar o dinheiro do CPF. Bom, ela nunca me conta pra nada. E eu não sei jogar esses negócios. Não sei e nem quero saber. 12. Que jogo ela pretende jogar em uma nova gameplay no canal? Ela pretende trazer... acho que Star Stable, pois ela tem um celular. E também Slither.io, que ela tá planejando baixar. E também... em gravar... uns vídeos de... e teoria. E é sobre as skins. Raras. Sim, ela quer fazer um vídeo sobre as skins raras. E que cada uma das skins tem suas diferenças. Isso. E história por trás. 13. Que jogo a Wolf mais odeia? Dragon Sim, da Tuba Rocket Games. Ela acha os gráficos horríveis, assim como todo mundo. Por isso a Tuba Rocket esqueceu aquele jogo horrível e focou mais em Wildcraft. Mas ela está tentando fazer que as pessoas não esqueçam esse jogo. Ogo e nenhum dos outros jogos da Tuba Rocket. Então, por favor, depois que vocês terminarem de jogar, aí cansarem, vão na Play Store e baixem esses jogos, os outros jogos da Tuba Rocket. Por favor, não deixem esses jogos serem esquecidos. Ok, galera, depois de eu dar esse recado super importante, vou terminando. Um beijo e tchauzinho.